Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember. Everything is turning into gold when the autumn leaves are playing chases. Puts a smile up on my face. Nada que uma praia só para você correr de manhã. É uma praia com bastante camalote, mas é uma praia. Bom dia. Ai, que frio. O sol está nascendo. A lua está crescente. E a água está cheia de névoa. A diferença da temperatura criou um ponto de orvalho, flor d'água. Olha que coisa linda. É mais um nascer do sol às margens do histórico, incrível, imponente Rio Paraguai. Tô no Paraguai Central. E como é belo. Jack of all trades, master of none. And if you said you know me, I'd be gone. I would play Prince Charming, I would sing you songs. But if you said you loved me, darn, so long. But now something has changed, like something inside has suddenly been rearranged. The only one who could ever play that part, it's the one who stole my heart. Bom, vou aproveitar para cozinhar uma batata doce, que o caminho hoje é longo. Tenho que chegar muito próximo de Puerto Olivares. Estou a uns 65 quilômetros, 68, 70 quase de Puerto Olivares. Então tenho que fazer no mínimo 40 quilômetros hoje para chegar amanhã e aproveitar o bom tempo, porque tenho caiaquistas de Assunção me esperando em Puerto Olivares para descer viernes, sexta-feira, sábado. Então tenho que chegar sexta-feira em Puerto Olivares. Vamos lá. But we're not like them, we are better, both you and I know. Grab your car keys and jacket, cause honey, we're ready to go.
the car and you'll drive. We're leaving tonight, away from these streets and the cold buzzing neon lights. Been keeping our heads above water, struggling and striving. We ain't gonna turn back this time, we'll just keep driving. You've got one hand on my knee, one hand on the steering wheel. World's passing by outside, the flickering light of the white lines in the corner of my eye. I'll never leave your side, I'll never leave your side, I'll never leave your side. The windows are rolled down, the radio's on, and my eyes are rolled. Uma hora da tarde, o tempo tá limpo, tá um solzão de rachar e eu tô aproveitando uma brisinha norte, um vento fraco norte, vem algumas rajadinhas fracas, mas já ajuda. Fazia tempo que eu não velejava, o tempo não tava ajudando, o vento sempre sua, agora o vento tá um pouquinho norte hoje. Mas é impressionante, fui tirar a vela, essa vela que estava amarrada aqui, e enroscou no meu machadilho, no meu facão, e o facão caiu na água. Ai, que cabeção! Segundo machadilho, segundo facão que eu perco. É impressionante. Caiu na água e afundou como pedra. Vamos velejar, né? Capitão, alçar velas! Aproveitar este vento para me empurrar um pouquinho e ganhar e poder descansar as pernas. Vambora. There's some things that you can't get used to. Vim pela direita em uma ilha para cortar um pouco de caminho, mas só banco de areia. Remar de novo. Well, the morning came, you said it will. You said the bad will go away, but I'm feeling it still. I think I need to get out of this bed. Hora de atravessar o rio. A curva lá na frente é enorme. Tem que atravessar aqui. Tem um pouquinho de onda, não muito vento, tá relativamente tranquilo. Graças a Deus. Olha que céu lindo. Tô ouvindo o barulho de um avião, mas não vejo. Aí. Olha que reta grande. Um estirão daqueles. E lá na frente uma curva enorme à esquerda. Estou atravessando o rio, me manter do lado esquerdo. Ó. Onde eu vou dormir hoje, não sei. Tá começando a tarde, uma hora da tarde agora. Vambora. I suppose that I'll be better off alone. Be just fine on my own. Used to call you home, but now I'm just a dress unknown. Just throw away my favorite sweater. Go on and burn my stupid letters. And box up all my things outside your door, 'cause I don't live there anymore. 'Cause I terminar de chegar na margem puxando. Mesmo tirando o pedal aqui, tá tão raso, tão raso. Vambora. Vem, caiaquinho.
Olha lá o empurrador passando o navio. Tem acampamento de pescadores lá do outro lado. Olha que praia. Estou na praia. Vem, carinha. Olha que praia linda. Olha, pode ser que tenha peixe ali. Vou testar o caiaque aqui, vai averiguar. I would say we were good together. I would say we had fun. But our trails would never run forever. Cascudo esperto. Vamos ver se eu encontro outro. Eles entram nesses remansos aqui. Ah, isso tem um filé gostoso. Já comi muito cascudo por aí. Caçando cascudo. Moda Matias Tartieri. Esse macarrão é meio grosso. Eu ganhei, então não posso reclamar. Coloca o macarrão reto, gira ele um pouco e... Matias!
Você estava certo, cara! Não, não acredito. A primeira vez que eu consigo fazer. Matias, você estava certo, cara! Que legal, agora ele cozinha, vai ficar inteirinho. E o Matias Tartieri disse que toda vez que você quebra um macarrão, morre 9 italianos. Ai, ai, não rolou peixe hoje, eu tô pescando. Sabe que tinha um macarrão lá dentro que molhou e virou massinha. Então tô pescando agora com massinha, ver se eu pego um peixe. Mas é o seguinte, meu macarrão vai ser com sardinha e atum. Tenho sardinha e atum aqui. Tenho molho de tomate. Só que me falta uma panela. A panela que eu tenho é pequenininha e outra que eu tinha para fazer o molho, perdi na água. Então eu vou jogar o molho depois, cozinhar o macarrão, escorra a água e tá tudo certo. É isso. Ai, tomei um banho muito legal naquela piscina ali, hein? Hã? Quem é que tem uma piscina assim? Você tem uma praia só pra você? Hoje eu tenho. Você tem uma piscina de água natural só pra você? Eu tenho. Bem ao meio-dia, foi no ar.